passando no canal para mais uma receita do dia. Tô vindo hoje, gente, com uma dica aí para vocês. De repente tá aí com meio mundo de pano de pratos para lavar, né? Hoje aqui em casa foi dia de faxina, então no dia que a gente termina, tem uma pia de pano de prato, olha aqui, tudo manchado. Olha isso aqui, meus amores. Olha como que estão. Muito sujo mesmo. Tá até mais ou menos, né, meus amores? Olha isso aqui. Vou pegar uma aqui. Que minha netinha Maria Júlia manchou ele todinho. Gente, só um minuto, meus amores. Olha aqui, gente. Esse pano de prata, a Maria Júlia pintou ele todo. Ele é tinta mesmo pra tecido. Olha aqui, ficou aquele dai-dai, né, que o pessoal tá fazendo aí. Olha isso aqui. E acontece tudo, né? Quando você tem neto pequeno, olha isso aqui. Isso aqui todo manchado. Ó, só sujeira. Esses paninhos, né, que a gente usa também pra tá limpando, ó. Esses trapinhos que a gente junta, passa aqui, passa ali, olha a sujeira. Então, uma dica pra vocês. Eu tô com um sabão maravilhoso aí no canal, Sonho. Vou mostrar aqui pra vocês. Mas peço a vocês, de repente, entrou agora no canal do Dona de Casa, não conhecia esse canal ainda. Peço que se inscrevam pra ajudar esse canal a crescer. Ative o sininho das notificações, pois o nosso canal tem vídeos novos todos os dias que são publicados 4 horas da tarde, tá bom, meus amores? Querendo também se tornar membro desse canal, qualquer vídeo que vocês entrarem, tá escrito em azul, seja membro, clica ali, preenche os campos ali pedidos, já se tornando membro do canal, na entradinha do canal, tem uma playlist de vídeos exclusivos para os membros. Tudo que postamos aqui no canal, repostamos nas redes sociais do canal. No Face tá como Vânia Ventura Leandro, no Instagram como Vânia Dicas Caseiras e na página como Vânia Dicas Caseiras também. Qualquer dúvida tem um contato comercial do canal, tá bom? O link de tudo tá aí na descrição pra vocês. Olha, gente, uma dica maravilhosa. Vamos pôr nossa trouxinha de pano de prata aqui, imundo. Eu quero mostrar um sabão que tá aí no canal pra vocês. Vocês vão fazer ele. Ele é duas receitas. Faz o sabãozinho no copinho do liquidificador fácil e rápido. Fica guardado. Na hora que você decide dissolver, vai ter ele nesse formato. Olha isso aqui. Mel puro. E a gente vai usar um pouco dele aqui. Vou tá deixando os dois links aí pra vocês. Olha que é isso. Que sabão é esse? Olha isso. Olha o mel. É sonho, gente. É sonho. Então, de repente, você mora num lugar pequeno, fala, mas eu não tenho lugar para guardar um tambor de 50 litros. Vai dissolvendo barrinha por barrinha, vai ter sabão dos sonhos, né? E limpando até pensamento ruim. Eu tô com um baldinho, gente, eu gosto de colocar assim no balde e deixar no sol, né? O sol, meu favor aqui em Goiânia, tem um sol para cada um. E tem época do ano, estação do ano, que é dois sol para cada um. Então, aqui é as mamonas dos pés que estouram tudo. Aqui a aguinha não tem nada, água limpinha, ó. Olha isso. A gente vai colocar um pouco desse sabão e a dica ali. Só vai entrar um ingrediente para deixar esse pano de prato limpíssimo e sujeiras vão rolar. Uma metade do copinho, que é um 100ml do nosso sabão. Olha aqui o pulo do gato. Uma colher bem cheia de sopa de amido de milho. Olha isso. Sujeiras vão rolar. É bom a gente dar uma dissolvida aqui para encorpar. Pronto. Eu vou voltar para o nosso, né, galãozinho ali. E vamos colocar nossos imundos, né? Olha isso. Gosto de fazer desse jeito, gente. Coloco lá, deixo no sol. Fica branquinho os paninhos. Gente, olha o sabão. Olha a espuma. Eu coloquei essa quantidade, abençoados, porque depois eu vou virar isso aqui na máquina. Eu deixo ali no sol, né? Amolece todinho. Se quiserem amarrar uma sacolinha na boca do balde, pode, porque esquenta demais. Então a gente não vai fazer esforço. Quando a gente colocar na lavagem todinha da máquina, depois os paninhos vai ficar azul.
Que a voninha tem força pra ficar esfregando nada mais não, viu, gente? Ficar ali esfregando com escova, não. Batendo a real pra vocês. Vocês sabem que agora, todo mundo que me segue sabe que eu sarei de uma tendinite que tava me incomodando muito. Quem sofre de tendinite, bursite, esses tendinite, tudo aí, não aguenta não. Deixa nos comentários, fala, Vânia, é verdade, não aguenta esfregar nada, não aguenta arear muita coisa. Olha a cor disso aqui. Então a gente precisa das dicas aí pra nos ajudar, né? Porque aqui a gente vai virar tudo aqui, vai colocar uma sacola na boca desse baldinho, vai levar ao sol. Esse sujo aqui, gente, essa medimida vai fazer aqui, você não tem noção. Um vento poderoso aqui, pra arrancar toda a sujeira desses panos. Sem a gente fazer esforço, né? Porque a gente não tá aguentando mais nada. Deus me livre. Quem tem sabe, né, abençoados? Quando tá muito atacado, a gente consegue nem dormir, gente. Deixe nos comentários, fala, Vânia, é verdade, a gente não dorme. Você que dorme de lado, vira daquele lado que o braço tá doendo, Deus me livre. A dor incomoda muito, gente. Mas eu quero passar a dica aí pra vocês. Então, como eu tava sofrendo muito disso, fui no reumatologista, passou remédio, quase me matou, o remédio me deu alergia. Aí eu falei, não, eu quero partir pra coisa natural. Descobri, eu vou estar deixando na descrição pra vocês o nome do leite, tá? O leite de amêndoa, gente, é original, ele não é com sabor, não. Não é com sabor, é original, vou estar deixando o nome dele aí embaixo pra vocês, na descrição. Procurem no supermercado grande na sua cidade. Comecem a tomar, então eu tomo ele no café da manhã, pode tomar 3 vezes por dia. Ele é rico em cálcio, vitamina D e E. Depois que eu comecei a tomar esse leite, gente, com 3 meses... Eu já tinha largado todos os remédios do reumatologista, que eu não tava aguentando tomar mais, acabando com o meu estômago, muito forte. As dores do braço sumiu de uma vez, porque o corpo foi absorvendo, né, o cálcio, né, do leite, porque é muito rico em cálcio. Então a gente que sofre, gente do céu, a gente fica louco para ficar livre das dores, não aguenta estender roupa. Deixe nos comentários, fala, Vânia, é verdade. Tem gente que não dá conta de jogar um lençol no arame, não dá conta de jogar uma coberta, porque chega a dar aquela fisgada assim, ó. O meu, abençoados, doía no osso. No osso doía, que eu falava, meu Deus do céu, meu osso parece estar quebrando. E era tendinite, o tendão inflamado. Foi mesma coisa de tirar com a mão. Falei, eu tenho que ajudar. Minhas abençoadas aí que de repente tá sofrendo, né? Então, com a nossa idade, o nosso corpo vai perdendo, né? É natural, vai perdendo. A gente precisa repor. E repor naturalmente, né? Uma coisa que a gente toma todos os dias. Isso traz benefício, que hoje eu não sei o que é dor. Só que eu não vou. Não é porque eu sarei que eu vou fazer extravagância, não. Viu? Sarou, vocês não vão fazer extravagância. Aí eu vou me matar. Vou lavar essa casa de cima e embaixo sozinha, não. Peçam ajuda. A gente tem que sarar e saber qual que é o nosso limite, qual que é o limite do nosso corpo. Às vezes a gente vai em tantas coisas durante o dia e quando o sangue esfria, o corpo vai falando, aí os pontos vão mostrando. Então façam desse formato. Não vão querer, né? Sarou, vai só no seu limite, tudo certinho, que você vai ter qualidade de vida, uma coisa natural, tá bom? Então agora, gente, eu vou levar essa tochinha de pão de prata aqui no balde pro sol. Vou pegar uma sacolinha pra mostrar pra vocês aqui, porque aqui como tá de pelar porco, mas só de colocar, gente, a gente já vê, ó, a sujeira vai soltando dos bichinhos, ó. Mas é bom a gente deixar lá de molho, a dica que é de colocar, né, vou me matar aqui esfregando, não. Vou pegar uma sacolinha aqui pra gente colocar aqui na boca do balde. Viu, meus amores? Não quero que vocês se matem aí, não. A gente vai passar dica pra nos ajudar e, né, e a gente continuar tendo saúde. Porque não adianta ter casa boa, carro bom, dinheiro no banco. Se a maior riqueza que você tem é a sua saúde, você perde ela. Pra perder, gente, é facinho. Pra voltar com ela, é anos, né? É anos a gente tentando trazer ela de volta e é difícil. Quando ela volta... Você fala, eu já sei os pontos que eu me matei, então não se matem. Vou pegar a sacolinha aqui, só um minutinho. Aqui, meus amores, ó, sacola. Sacolinha de supermercado mesmo. Só a gente vestir aqui, ó. Enrola aqui na alça do balde. E
leva ao sol, porque aqui vai fazer uma fervura, que tá, gente do céu. Então, nesse formato que a gente colocou, amolece todas as sujeiras, toda. E do jeito que eu pegar aqui, eu vou colocar a máquina com pouca água e vou trazer com esses mesmo sabão aqui. E vou levar lá e deixar ela trabalhar. E eles vão ficar limpinho, limpinho. Menos aquele que a Maria Júlia fez o dai-dai aí, viu, gente? Manchou ele todinho com tinta. É tinta de tecido, viu? Mas tá bom. Ah, o jeito que ela deu conta, ela fez a pintura no pano de prata. Então, colocou lá, fez isso aqui, levou lá o sol, né? Depois põe na lavagem normal da máquina e vai ter os paninhos limpinhos aí. É só uma dica, não se matem. Olha, passa com dica aqui, porque eu não quero que ninguém, seguidor nenhum meu, sofra o que eu sofri por anos. Gente, Deus me livre. Aqui, agora colocando o restinho do sabão, gente, olha aqui. Põe pra descrição que o bichinho tá aí, viu? Ó, que lindo. Fica tipo um mel aqui, ó. Dá pra passar mais uns panos. Vamos virar outro. Olha isso. Ó. Fazer pra cá. A Maria vai trazer mais uns produtinhos que está aí no canal. Aqui vocês sabem, a dica é essa. É só colocar, levar ao sol. Ou na lavagem normal da Maria. Não tem máquina não. Taca no tanquinho. Meu Deus, aí que a sujeira vai rolar mesmo. Aqui pode tacar tudinho na lavagem no tanquinho que o bicho vai ficar azul. Vou trazer outros produtos que estão aí no canal. Só um minutinho. Olha aqui, gente, vou estar deixando o link desse sabão que maravilhoso, sabão dor de rosas. De repente você não tem amaciante, a sua roupa já vai ficar altamente perfumada. E esse desinfetante, porque eu coloquei na bombinha, vocês sabem que eu tenho os mijõezinhos aqui, né? Então eu já levo diretamente lá, jogo a aguinha rápida e já jogo direto lá. De alecrim, perfeito. Olha que lindo. E esse outro aqui é um desinfetante bactericida também, tudo sem soda. Para vocês fazerem, usarem ou venderem. E aqui são as novas forminhas do site MVM, que é em parceria com o canal. Tá com as forminhas lindíssimas, novas, coloridas. Olha isso aqui. Qualquer vídeo que vocês entrarem, tem um link do site. Clicou lá. Tem forma de silicone, essências, corantes, né? Soda, panela, tem tudo. O site hoje abrange tudo que o saboeiro precisa. Clica lá e vai para lá. De repente, o que você quer não esteja, você manda mensagem, tem dois números de WhatsApp lá, e eles respondem vocês, assim que o produto chega, eles avisam, tá bom? O site é de confiança, qualquer produto que vocês comprarem lá, pode comprar sem medo, tá bom, meus amores? Então, fica a dica aí, fala, Vânia, eu não tenho seu sabão, pode ser seu sabão em pó, seu sabão caseiro, o que vocês tiverem, a dica de colocar uma colher de sopa, tá bom, meus amores? E se quiserem, ah, Vânia, eu não vou nem colocar de molho, eu posso levar na lavagem da máquina? Pode, não estraga a máquina, não. Vai ajudar a limpar e higienizar a sua máquina, tá bom? O nosso amido de milho ou maisena, qualquer um dos dois pode entrar aqui. Fica a dica aí, não se mate, meus amores. Vânia vai vir com dicas simples e fácil pro canal, pra ninguém passar o que a Vânia passou esses anos, mas graças a Deus eu tô bem. Corre pra descrição. Que o nome do leite vai lá, tá certinho, até a marquinha dele pra ajudar vocês, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.